Estamos vivenciando uma mudança de era. A tecnologia chegou para modificar completamente tudo o que conhecemos. Daqui para frente, cada vez mais vamos enfrentar grandes desafios na produção e distribuição de alimentos. Você já parou para pensar que a nossa expectativa de vida aumentou e que a população mundial deve chegar a 9,7 bilhões até 2050? Para alimentar toda essa população, pesquisas indicam que devemos aumentar em 70% a nossa produção de alimentos. Como? Com tecnologia e pesquisa. O agronegócio será um dos setores mais impactados por essa onda tecnológica. Foi pensando nisso que o Sistema FAENG criou o programa Novo Agro 4.0, para apoiar empresas inovadoras e levar soluções que ajudem as cadeias do agronegócio a se tornarem mais competitivas e produtivas. O programa Novo Agro 4.0 foi criado em cima de 5 pilares: mapeamento de desafios e soluções tecnológicas para as cadeias do agro, disseminação da cultura de inovação no agronegócio, apoio ao desenvolvimento de novas soluções, conexão para geração de negócios, atração de investimentos para inovação no agro em Minas Gerais. Se você inova ou quer inovar no agronegócio, faça parte da nossa rede. Novo Agro 4.0, sua conexão direta com o futuro do agronegócio. Bom dia a todos. Então, como anunciado, estamos hoje fazendo o lançamento oficial do novo programa do Sistema FAENG, o Novo Agro Ventures. Nessa abertura, entretanto, gostaria de contextualizar um pouco o porquê da nossa adesão a esse programa. Como já é de domínio público, o agro vem sustentando esse país, produzindo alimentos, fibras e bioenergia com alta qualidade e competitividade, abastecendo o nosso mercado interno e exportando. Em plena crise sanitária e econômica e política, estamos colhendo uma nova safra recorde de mais de 250 milhões de toneladas, passando essa barreira pela primeira vez, e estamos aumentando as nossas exportações, embora sabendo que essa Covid-19 já interfere negativamente em algumas cadeias produtivas nossas. O Sistema FAENG sempre esteve atento e plenamente inserido nesse processo, visando a geração de renda e de empregos e agindo como legítimo representante dos produtores rurais. Nesse momento, estamos seguindo os novos caminhos e dando um grande passo no sentido de nos inserirmos definitivamente no ecossistema da inovação tecnológica. Fazemos isto nos associando a uma empresa de alta performance nesse mercado, a FCJ Venture Builder, e agregando técnicos de reconhecida experiência e expertise nesse campo. Assim, estamos agora convidando empresas e investidores que desejem participar conosco nesse processo de inovação, apresentando os nossos problemas, ou, como dizem, as nossas dores, aos agentes de inovação, principalmente startups, para que eles nos tragam soluções em forma de novos negócios. Deste modo, estamos procurando nos capacitar para o novo mundo pós-pandemia, o chamado novo normal, para continuarmos como protagonistas deste novo salto do agro, trabalhando a inovação tecnológica,
a digitalização dos processos, a inteligência artificial e outros. Portanto, convidamos a todos que queiram conosco participar desse processo. Obrigado, um grande abraço a todos. Clica no botão vermelho. Muito obrigada, presidente. Lembrando que este evento está sendo realizado de forma digital por causa da pandemia do novo coronavírus e que todos os envolvidos estão tomando os cuidados necessários. Agora, se você quiser interagir com os nossos... A Nathalie travou. A internet dela travou. Eu falei para ligar no campo. Nós vamos repassar essas perguntas aos nossos. E agora eu gostaria de apresentar para vocês o time que está à frente dessa iniciativa e que vai participar do nosso bate-papo aqui hoje. São eles Breno Mesquita, vice-presidente do Sistema Faeng, presidente do Inais, Silvana Novaes, superintendente do Inais, que são verdadeiros entusiastas da inovação e que acreditam no potencial da tecnologia para colocar o agronegócio mineiro no cenário mundial. Enquanto esteve à frente da Subsecretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do Governo do Estado de Minas Gerais. Paulo Justino, CEO da FCJ Ventures, um dos principais especialistas em investimento e inovação do nosso ecossistema de inovação. Paulo Martins, CEO da Embrapa Gado de Leite, pioneiro da inovação do agro, também responsável pelo Ideas for Me. E antes de passar para eles, vamos assistir a um vídeo que conta a história do produtor rural Antônio e da Paula, que é gestora de uma empresa de tecnologia, e que mostra um pouquinho como a união do Sistema Faeng e da FCJ para melhorar a vida dessas pessoas. Essa história começa no campo. Antônio possui uma pequena plantação herdada da família. Ele passou a tocar a produção quando o pai faleceu e trouxe seus ensinamentos de plantio, colheita e gestão. Antônio está distante da realidade de novas técnicas, canais e tecnologias. O que dizem é que isso é coisa para o grande produtor. Seu maior receio são as secas, como a que aconteceu há 5 anos e que acabou com a produção e o sustento naquele ano. Essa história chega a uma empreendedora mineira. Paula Costa, 25 anos, recém-formada no curso de graduação em Ciência de Dados em uma universidade mineira. Ela e mais 3 colegas desenvolveram uma tecnologia que gera previsões e informações de clima para o campo. Após 2 anos de muito esforço e pouco recurso, conseguiram testar e aprovar uma solução com um produtor rural de sua região. Fecharam o primeiro contrato e têm agora grande capacidade de crescer, pois a tecnologia trouxe resultados reais para o produtor. Mesmo assim, enfrentam dificuldades de se conectar com outros produtores rurais, além de várias outras necessidades típicas de um pequeno negócio. Essa história passa por uma entidade de classe estratégica, o Sistema Faeng. Federação da Agricultura e Pecuária de Minas Gerais tem a missão de representar e defender os interesses de mais de 400 mil produtores rurais mineiros. Através do INAIS, o Sistema Faeng se mobilizou e foi a campo ouvir e entender os desafios dos seus associados, com o propósito de buscar soluções que gerem resultados. Essa história também passa por uma equipe técnica especializada, a FCJ Venture Builder, uma empresa líder de mercado que possui vasta história de conexão, implantação e investimento em soluções tecnológicas para vários setores da economia. Surge então um programa para acelerar a retomada do desenvolvimento econômico e social, unindo todos os atores desta história em um ambiente de inovação, através da metodologia vencedora da FCJ, com a conexão e a credibilidade do Sistema Faeng, fazendo com que produtores como Antônio tenham acesso a soluções e tecnologias como as que são oferecidas pela empresa da Paula. Esta história chega a você. Venha fazer parte e seja protagonista no desafio de alimentar o Brasil e o mundo, transformando vidas, gerando riqueza e oportunidade. Novo Agro Ventures, conectando o agro ao tech. Thank you.
Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Léo Dias. Estamos aqui ao vivo no canal do Sistema FAENG no YouTube. Né? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? A gente está aí passando por esse processo aí novo na nossa vida, né? Mas é um motivo de orgulho, um motivo de honra que a gente está aqui hoje para lançar esse projeto incrível que é o Novo Agro Ventures. É um projeto inovador, é o pioneiro, é o primeiro fundo de investimento, modelo Venture Builder, de investimento em soluções tecnológicas para o agronegócio, para a cadeia produtiva do agronegócio. Vai ser muito legal bater esse papo com vocês. Estou aqui com um time de feras. É um modelo que a gente une a metodologia e o know-how do sistema, do FCJ Venture Builder. Eu queria mandar um abraço para o Justino. Oi, Justino, tudo bem? Tudo certo? Está em casa, né? Bom te ver aí. À distância, mas sempre unidos. Né? A gente está unindo, né, a metodologia do FCJ com a capilaridade e a capacidade de conexão do sistema FAENG, né, que está no estado de Minas inteiro se relacionando com o produtor. Né? E eu quero mandar um abraço aí para o meu amigo Breno. Breno, você está em Santa Rita ou você está em BH? Bom dia, Léo. Tô aqui na FAENG, em BH. Opa! A FAENG não para, o agro não para e a FAENG não para, né? Eu queria abraçar também a Silvana, superintendente de Nais. Oi, Silvana. Bom dia. Tudo jóia? Tá ouvindo bem? Tudo certo? Tá um pouco baixo aí seu fone, hein? Fala mais alto. Assim, para ficar mais alto. É, tá bom. Agora melhorou. Excelente, muito bom. Então tá, obrigada. Então a gente está unindo, ó, metodologia e know-how do FCJ Ventures, com a conexão do sistema FAENG, que está no estado inteiro, chegando na ponta, né, no produtor rural, né? E nós vimos a história do Antônio, né, aí que mostra as dificuldades, os desafios. E aí nós estamos com o Paulo Martins. Paulo, liga seu microfone aí, por favor, está desligado. Seja bem-vindo. Paulo está em Juiz de Fora, né, Paulo? Paulo é da Embrapa, um prazer ter você aqui com a gente. Obrigado pela oportunidade de estar aqui nesse dia histórico para o agro brasileiro. Muito legal. Olha, e aqui nós vamos fazer, na verdade, um bate-papo, né? A gente está fazendo esse modelo, a gente quer trazer para você que está aí acompanhando a gente uma audiência super legal. A gente fica com ansiedade, né, de ver quantas pessoas vão assistir. Até peço desculpa para os meus amigos, né, porque essa semana o que eu mandei de mensagem para eles, né, era tarde, à noite, de manhã, mas é por isso, gente, porque o projeto, eu estou tão encantado com esse programa, com esse projeto, que eu queria que todos os meus amigos estivessem aqui na live hoje, por isso que eu fiquei incomodando vocês. Mas vamos começar esse bate-papo, né? E aí, vocês viram aí a história do Antônio, né? E ele é um produtor rural com mil dificuldades. Eu queria começar esse bate-papo com você, Breno. E aí, o Sistema FAENG, né? É uma empresa, né? Uma instituição, uma fundação, uma federação enorme que se relaciona com muita gente. O Sistema FAENG está cuidando bem dos nossos Antônios? Qual que é a estrutura que tem no Sistema FAENG para cuidar para o nosso cara lá na ponta, aquele produtor que está lá no campo, trazendo a comida para a nossa mesa, né? Isso é muito legal. Conta para a gente sobre esse estudo do Sistema FAENG. E eu já emendo uma segunda pergunta. Falta tecnologia no agro mineiro, no agro brasileiro? Manda para a gente aí. Bom, mais uma vez, bom dia a todos, bom dia quem está participando dessa live. Quero cumprimentar de uma forma muito especial o Paulo Martins, que é um inovador, é uma pessoa que faz história, faz acontecer. Seja muito bem-vindo aqui nessa live, Paulo. Eu acho que você acrescenta bastante. Justino, nosso parceiro. Bom dia também, Justino. E a parceria, com certeza, é uma parceria para render muitos frutos. E a Silvana, que trabalha conosco aqui também no INAIS, no Instituto, que é o nosso braço aqui, que realmente faz as coisas acontecer, que é a nossa operacional. Bom, qual a ideia inicial? Por que a FAENG, essa parceria? A gente sabe, a gente tem que ser muito sincero nas coisas. Hoje, falar do agro brasileiro é falar de competência, de competitividade. Hoje, no Brasil, com certeza, o único setor que responde positivamente a qualquer estímulo é o agro, em respeito a todos os outros setores, mas o nosso setor responde infinitamente mais rápido. A FAENG, com mais de 70 anos trabalhando para o produtor rural, seja na representação que a FAENG faz, ou seja nos cursos que o Senar ministra,
é a escola do campo, percebemos que nessa loucura que é o mundo, a globalização, tínhamos que caminhar mais, tínhamos que ousar, tínhamos que buscar principalmente inovação. Nós sabemos que o tesouro de Washington, o tesouro dos países europeus, são muito maiores do que o tesouro brasileiro. O que, então, fazer para nos diferenciar e nos dotarmos de mais competitividade? É justamente sairmos na frente, buscarmos os gargalos e resolvê-los. E nisso, a FAENG, com a capilaridade, a sensibilidade de quem produz, em parceria com a FCJ, com o Justino, com o Léo à frente, a ideia é justamente caminharmos para fazer o Brasil o país mais competitivo e, principalmente, que os produtores possam trabalhar, gerar emprego e, principalmente, fechar um ano percebendo que não perdeu o recurso, que, ao contrário, abriu possibilidades muito maiores do que tinha até então. Então, eu acho que o momento é esse, especial, é um momento fantástico, a despeito da pandemia, da quarentena, de tudo isso, mas queremos que o Brasil agro, saia muito mais forte do que entrou nisso. E a FAENG, percebendo essa possibilidade, o seu presidente, doutor Roberto, nos orientou a buscarmos soluções, a buscarmos parceiros para realmente darmos N passos à frente. E é isso que nós estamos fazendo hoje com muito prazer e com muita alegria. Ô Breno, me fala um pouquinho, porque muitos dos nossos telespectadores aí não conhecem a fundo o sistema FAENG, né? Eu mesmo me surpreendi. Eu já tinha ouvido falar muito, já tinha participado de reuniões aí. Pois são quantos associados, são quantos sindicatos ligados ao sistema FAENG? Qual que é a capilaridade? Como é que é a estrutura? Minas Gerais é um estado enorme, né? 853 municípios. Como é que o sistema FAENG chega lá na ponta para conversar com aquele produtor pequeno e o médio, né? Quantos associados vocês têm hoje? Olha, hoje nós temos, de forma ativa, mais de 385 sindicatos dos produtores rurais. E muitos desses sindicatos também representam municípios que não têm o sindicato. É a famosa extensão de base. A nossa base, em termos de produtor, ultrapassa 600 mil produtores. Ou seja, é uma base extremamente grande e o mais importante, não é exatamente o que acontece no Sul, é diferente do Norte, é diferente das matas, é diferente do Centro, do Triângulo. Ou seja, a diversificação da economia agrícola mineira faz com que uma solução não resolva o problema dos demais. É por isso, realmente, a inovação, a ousadia de buscar soluções que atendam o agro mineiro, mas em toda a sua plenitude, em todas as suas regiões. Esse é o grande desafio e é uma grande oportunidade também. E não falta, com certeza, da nossa parte, nem de vocês, nossos parceiros, a motivação e a vontade de fazer as coisas acontecerem. Eu acho que a fórmula do sucesso começa com a vontade de querer, vontade de ousar e buscar uma situação melhor amanhã do que estava hoje, e assim sucessivamente. Esse é o discurso do nosso presidente, o que ele nos pede, e é isso que nós queremos fazer. Uma economia agrícola mineira cada vez melhor, cada vez mais difundida, e principalmente usando o que existe de melhor em termos de inovação e tecnologia. Olha o tamanho do nosso desafio. Eu sei que tem vários empreendedores, né? Já estão assistindo a nossa live, querendo entrar nessa parceria. Quem está com a cabeça de empreendedor está pensando assim, nossa, eu tenho 600 mil clientes para vender. É isso aí, gente. Esse papel nosso é a gente levar, né, soluções para essa turma toda que está sedenta. Sobre a outra pergunta, você está esquivando, Breno. Falta tecnologia no agro? E aí, o que, que você me diz disso? Ô, Léo, sempre vai faltar. A tecnologia que nos atende hoje, com certeza, não nos atenderá amanhã. É por isso que esse desafio, estarmos sempre crescendo, antenados, que tenhamos a humildade de reconhecer que o que estamos fazendo hoje temos que melhorar continuamente, essa é a razão dessa parceria. A partir do momento que você se satisfaz com o que existe,
alguém tem que assumir o seu lugar. Isso não existe. No nosso mundo competitivo, cada vez é mais importante a inovação, e a inovação tem que ser contínua. E eu tenho um pouquinho de experiência nisso, que nasci numa cidade que é o berço do empreendedorismo brasileiro, que é Santa Rita do Sapucaí, o Vale da Eletrônica do Brasil. Então, é uma coisa que a tarefa nossa é hercúlea, mas, com certeza, a satisfação, quando atingimos os nossos objetivos, e são muitos, vale qualquer tipo de sacrifício. Eu acho que é uma coisa bacana, que dá vontade de trabalhar, e bastante. Você resolve o problema do produtor, seja ele pequeno, médio ou grande, você irriga o setor de tecnologia, e a FAENG passa a ser, além da representação social, a representação psicossocial do produtor rural mineiro, além do Senar fazer todo o treinamento que ele faz e com uma maestria fantástica, nós queremos ser também um dos responsáveis pela inovação chegar, mas chegar no produtor. Não é simplesmente existir, é que o produtor possa mensurar que aquilo mudou de forma positiva a sua vida, independente do tamanho do produtor. Legal. Outro dia eu e o Justino fez uma reunião com uma cooperativa do sul de Minas, né? E um dos participantes falou assim: ó, o que não falta aqui é dados e dores. E eu sei que as empresas de tecnologia adoram dados e dores. Então vem para cá que o que não falta é isso. Silvana, primeiro, uma honra estar dividindo essa live com você, muito legal. Queria aproveitar e mandar um abraço para o time do Inais, né? A Amanda, obrigada, a Gisele, seu time é massa pra caramba. Conta para a gente aí, né? Vocês estão à frente, né, desse trabalho do Novo Agro 4.0, um desafio incrível. Conta para a gente como é que nós vamos fazer, né? O Breno já falou aí, para aproximar o povo do campo, né, a cadeia produtiva do agro, que a gente não está falando só o dentro da fazenda, né? Tem antes da porteira, depois da porteira, tem todo o ciclo. Como é que nós estamos fazendo? O que, que o Inais está estruturando, né, para aproximar a turma do agro da tecnologia? Muito obrigado. Vamos lá. Bom, o Inais, o sistema FAENG, através do Inais, Léo, ele tem um programa que chama Novo Agro 4.0. Quando nós começamos, a equipe começou a trabalhar nesse programa ano passado, eu, Gisele e Amanda, nós começamos a ver que a inovação precisava de chegar melhor ao campo, né? E nisso nós fizemos um trabalho em toda Minas Gerais, rodando Minas Gerais, andamos mais de 5 mil quilômetros, de forma que levantasse quais são os problemas reais. Nós conhecemos os problemas como sistema FAENG, mas escutar o produtor, escutar cooperativas, escutar Sicoob, escutar pessoas de banco, escutar as associações, né? Quais são realmente os problemas que eles têm e que eles enxergam que precisam de soluções. E nós rodamos as regiões todas do estado, e quando nós colocamos na mesa, nós encontramos mais de 500 problemas. Nossa! Então, são muitos problemas, é muita coisa. Né? Dá um exemplo, dois exemplos aí para a gente. Tem problemas comportamentais, tem problemas técnicos, então os problemas eles são muito variados, problemas de rastreabilidade, comercialização, conectividade, tecnologias específicas para certas produção, né? O pessoal, cafeicultura de montanha, dificuldade de mão de obra, dificuldade de adubar. E aí, quando nós fomos trabalhando esses problemas todos, nós vimos que a quantidade era muito grande, que a gente precisava de ter um projeto encorpado para a gente conseguir devolver alguma solução para o campo. Ao mesmo tempo, nós fizemos um trabalho, colocamos 17 entidades do agro ao redor de uma mesa e procuramos saber onde elas trabalhavam, o que elas fazem, né? Como elas enxergam esse trabalho de inovação. E, diante de todas as observações das entidades, nós traçamos a trilha de inovação. E, nelas, nós vimos que tinham vários gaps e que a gente precisava estar todo mundo junto para conseguir trazer devolver para o agronegócio realmente o que ele precisa e o que ele espera
de nós representantes do agro. A partir disso, nós começamos a fazer alguns eventos, né, como os hackathons, que são as maratonas de ideias, agrotalks, para estar discutindo esse trabalho da inovação. E, a partir desse trabalho que nós fizemos, nós vimos que a gente conseguia achar soluções muito pertinentes para o agro, para os problemas que nós encontramos. Nós sabemos que tem coisas que a gente pode achar soluções rápidas, tem coisas que nós temos que passar para pesquisa. Então, precisamos dessa parceria junto para estar alcançando isso tudo. E aí nós montamos um trabalho e falamos, olha, nós precisamos de gente para ajudar a investir, para colocar isso, ter realmente ser transformado e ser levado para o mercado, para as pessoas terem acesso. E aí nós montamos todo o nosso trabalho de pré-aceleração, de investimento, traçamos a rota, mas sozinha a gente viu que não seríamos só nós para executar. E foi aí que nós começamos a conversar com as pessoas, fazer visitas novamente às entidades e conhecemos a FCJ, né? Que tem um trabalho muito bacana em cima de investimento em outras áreas, mas ela não tinha no agro. E aí surgiu a ideia de a gente fazer esse trabalho de investimento, de investir em startups, investir nas ideias, fazendo a aceleração dela, transformando em startups, e as startups também serem transformadas em empresas e colocadas no mercado. Então, dessa parceria é que nós estamos aqui hoje para falar dela juntos. Legal, Silvana. Quando eu estive lá à frente da Subsecretaria de Ciência e Tecnologia, né, cuidando da inovação do Estado, eu estou vendo claramente esse modelo, porque é isso que tem que ser feito. Começou com sensibilização, né? Fez vários eventos, né? Meetups, né? Hackathon, que na verdade é para criar cultura, só que chega um ponto que está na hora de gerar resultado, né, Silvana? Acho que ficar fazendo um evento é legal, você atrasa as pessoas para mais próximo desse mindset, né, inovador. A gente não tem essa cultura tão inovadora igual tem o americano. Você trouxe o pessoal do agro para entender, né, aproximar mais desse mundo. Agora está na hora da gente gerar resultado. Isso está muito claro, essa trilha da inovação. Vocês estão fazendo de uma maneira muito legal, porque é isso mesmo. Né? Sensibilizou, agora vamos para a prática. Né? Já tem mais gente dentro da bolha. Né? Eu falo que o mundo da inovação, da tecnologia, das startups, ele é uma bolha. A gente tem que chamar gente para entrar nela. E agora está na hora da gente dar resultado na ponta. Muito bom. E aí, Justino, ó, que bom, né? Abre seu microfone aí para a gente poder bater um papo. Assim, a gente já tinha se encontrado na época do CID, né? Com a Psicologia Viva. A gente sempre teve uma relação muito legal lá na época da secretaria. E agora, de novo, né? Queria agradecer o convite aí para ser, né, que você me fez para ser o CEO desse desafio incrível. Desde o primeiro dia que você me contou o modelo, eu fiquei impressionado, porque é o que precisa, a gente precisa do ciclo da inovação, a gente tem... O brasileiro é muito cheio de ideia, né? Mas ideia sem resultado não vale nada. Aí o cara entra num programa de startup, de aceleração, né? Vai para a incubadora, ele fica todo empolgado, mas quando ele sai desse programa, ele fica meio perdido, né? Para onde eu vou, né? Tem dinheiro no venture capital, né? Dos fundos grandes, sobra dinheiro, mas tem um vale ali, né? Um vale da morte, que é o pós-aceleração. E aí chega sua metodologia, na verdade, uma metodologia mundial, né? Que você está trazendo para o Brasil, né? Que é esse modelo Venture Builder. Conta para a gente sobre essa metodologia da FCJ, o que você já está fazendo pelo país, né? Eu sei que tem saúde, né? Tem farma, tem até aeroespacial, muito legal, mas agora nós estamos no agro, né? Conta para a gente sobre a FCJ e o que você está transformando aí para o nosso público. Ó, só um detalhe legal aí, gente. Olha o tamanho da nossa responsabilidade. Já temos mais de 200 pessoas na nossa live, né? Estamos batendo aí a audiência da Rede Globo agora. Então, vamos segurar a audiência, gente. Não sai daí. Agora vai falar o Justino e daqui a pouco o Paulo da Embrapa. E daqui a pouco, no final, vai ter mais coisa legal ainda. E aí, Justino? Legal. Primeiro é agradecer aí, né, a parceria da FAENG, do Dr. Roberto, do Breno aí, da Silvana, pela confiança. A gente é o sétimo ano da nossa empresa, a gente começou lá bem de forma mineira, né,
quietinho, caladinho, crescendo. Então, eu costumo falar que hoje a gente é um vovô da área de inovação, quem tem 7 anos inovando realmente é um vovô. Então, assim, para nós é um prazer estar aqui. E o nosso modelo, em 2012, 2013, que nós lançamos, a gente via alguns gaps que faltavam no mercado, principalmente no mercado brasileiro. Existia, de um lado, igual você falou, venture capital, fundo de investimentos com muito dinheiro, existia programas de aceleração, mas faltava alguém com cabelo branco, quando tem, né? No meu caso tem pouco, passando essa experiência para as startups. Então, em 2013, juntou um grupo de pessoas com um pouco mais de maturidade e montamos esse modelo. Para nossa surpresa, né, o Venture Builder surgiu em 2011. O que nós fizemos? Abrasileiramos esse modelo de Venture Builder. Eu costumo falar que não só brasileiramos, colocamos ele de uma forma muito focado com o mineiro, que é um modelo que busca reduzir o risco das partes que se envolvem, quer seja do investidor, da startup, de todo o ambiente. Você citou hoje, nós temos aí, depois eu vou apresentar, várias iniciativas, estamos presentes hoje nos principais polos do Brasil, com Venture Builders, e essa do agro, né? Hoje nós temos da saúde aí com o Fábio Veras, temos hoje com o Zica, né? Com o João Zica lá do Raja, amigão, parceiraço aí, área de construção, Construtec Innovate, área de energia, estamos presentes no Triângulo Mineiro, você citou da área espacial lá em Campinas, então nós temos várias frentes. E o agro, né? É o divisor, ele é a locomotiva do Brasil e tem sido nos últimos anos. Isso é fato. E a gente está passando por uma pandemia, todos nós estamos comovidos aí com a questão das mortes, dessa questão de ficar em casa, mas eu vejo, eu concordo com o doutor Breno, esse aspecto nós, ao sair, esse pós-Covid vai passar, nós vamos sair de forma mais fortalecida e levar cada vez mais essa tecnologia para o agro. Porque o Breno sempre fala, os Estados Unidos, a Europa, eles ficam ali, né, subsidiando o agro e atrapalhando a concorrência. O que a gente quer? Levar essa inovação para que realmente melhore o bolso do empreendedor, né, do agronegócio, que sobra dinheiro lá para o agricultor, para o pecuarista, porque ele aposta, o risco é dele. Então, eu acho que essa parceria, a nossa experiência aí fazendo isso dos últimos 7 anos, com o sistema da FAENG, eu fico assim, lisonjeado, estar com o Paulo Martins, na mesma live com o Paulo Martins, quem imaginou que eu estaria na mesma live aí com uma pessoa desse calibre? Então, assim, a ideia é... Doutor Breno, não falta motivação. Todos nós queremos ganhar dinheiro, queremos desenvolver, mas a gente está aqui com um propósito. Se a gente ganhar dinheiro, vai ser consequência. O propósito aqui é, do nosso lado, ajudar as startups. 75% das startups morrem no Vale da Morte. Nós queremos reduzir isso drasticamente. E, do outro lado, queremos sim que aquele produtor, pequeno, médio, grande produtor, tenha acesso a essa inovação brasileira, né? Inovações que nasce aqui. Então, eu fico... A gente faz essa ponte e transferindo esse know-how aí desse processo que a gente acabou desenvolvendo nos últimos 7 anos. É um prazer, é uma honra estar aí com vocês. E é muito legal, né, Justino? Essa capilaridade da FCJ, né? Eu rodei com você e o Brasil, fomos em Bauru, fomos em São Paulo, um abraço para o Sérgio, o Afrânio, Uberlândia, né? O Wilson em Campinas, isso ajuda também, né? Essa capilaridade nacional. E parabéns pelo modelo, né? É bem legal estar participando desse projeto, que ele é muito transformador, né? Muito legal mesmo. Gente, eu queria aproveitar e lembrar vocês, quem quiser mandar pergunta, né, pode mandar aí pelo chat, né, a Aretuza está aqui comigo, ó, me dando uma assistência super legal, já me mandou a primeira pergunta aqui, ó, é para você, Silvana, primeira pergunta, liga aí seu microfone, o pessoal está querendo saber, ó, se esses desafios, esses problemas que você falou aí, se está publicado em algum lugar, a turma está ligada, já está querendo saber qual é a dor para propor solução para a gente. Onde que está isso aí, Silvana? Não, Léo. Open Innovation. Nós não publicamos esse lugar nenhum, porque o que a gente quer é fazer um trabalho dessa publicação também, está divulgando isso no formato. Mas quem tiver interesse pode entrar em contato conosco no Inais, entrar em contato com a Novo Agro Ventures, e nós vamos estar passando os problemas que nós encontramos, porque nós também queremos atrair pessoas que queiram nos ajudar a resolver esses problemas.
Legal. Então, acho que vamos pegar os principais, né, e postar aí na rede do Nova, que eu acho que é legal, as pessoas já estarem cientes. São Paulo, o que é que nós estamos buscando aí? Nós estamos buscando soluções que sejam transversais, né, que atendam, né, olha a capilaridade, olha o número de associados transversais, né, com implementação rápida, eficiente, porque nós precisamos gerar resultado, né? O Justino colocou bem aí, a gente está vivendo esse momento de pandemia, nós precisamos gerar resultado rápido, né? Nós temos que fazer, o agro não parou, não para e não pode parar, né? Então, nós temos que ter aceleração, né? Gerar resultado para o nosso produtor lá na ponta. Paulo, tudo bem? Vamos falar com você. Paulo, você já leu todos esses livros que estão aí atrás de você? Isso aqui eu comprei na Amazon e eu coloquei como fundo. É um painel da mesma maneira que você colocou no Novo Agro. Eu coloco aquele ali, custou baratinho, viu? Depois você me empresta aquele número 339 ali, que eu estou doido para ler. Eu conheci o Paulo, né, quando eu estava lá na secretaria. A gente participou da primeira rodada, né, do Ideias for Milk, né, dentro Exato. Da FIT, Paulo. E chegou lá a turma do Paulo, a gente... Né, o Paulo é um empolgado, eu sou também. Falou, estou lançando um projeto. Falei, estou lançando a Affinity na Expo Minas. Eu quero a Ideia for Milk lá dentro com a gente. Juntamos e fomos juntos. E hoje a Ideia for Milk é um sucesso. Mas, Paulo, você que está aí na cadeia produtiva do leite, né, fazendo um trabalho incrível, né? Eu tenho ótimas notícias aí. É um exemplo para o Brasil. A Embrapa é um exemplo para o Brasil. E são pessoas, porque eu acho que os projetos são feitos por pessoas, né? As instituições é uma marca, mas tem que ter pessoas por trás com vontade de fazer. Conta pra gente aí sobre os desafios do leite. Você tá numa das cadeias mais desafiantes do agronegócio, né? 80% da produção de leite é pequeno produtor, aquele produtor familiar. Fiquei batendo papo com o pessoal do leite, né? Nesse momento de pandemia, o pequeno produtor está com dificuldade de escoar sua produção. Tem produtor fazendo doce de leite, né? Porque a vaca não para, né? Não para de dar leite e não está conseguindo escoar a produção, o consumo de leite caiu. Conta pra gente aí como é que está sendo esse desafio, né? Você, à frente da Embrapa Gado de Leite, também fazendo um trabalho de transformação digital, né? Muito forte, muito intenso. Muitos desafios, mas muito resultado, né? Isso é muito legal. Conta para a gente aí um pouquinho do que está rolando com vocês. Bom, primeiro, queria parabenizar essa iniciativa que a FAENG traz hoje, não só para Minas, mas para o Brasil. E mais do que isso, a gente pode pensar até no mundo tropical como um todo. A gente sente claramente uma necessidade, eu depois, mais à frente, quero até falar um pouco sobre isso, senão eu fujo da sua pergunta, mas uma lacuna que... tem tudo para ser preenchido com essa iniciativa. Faltava uma instituição do porte da FAENG, com a capilaridade e com a representatividade, para que se institucionalizasse em Minas, eu acho que está faltando isso, essas ações voltadas à inovação com essa pegada digital. Quando a gente começou lá atrás, e não tem muito tempo, isso foi em 2016, o que a gente estava preocupado era muito em fazer com que a nossa unidade, a gente estava muito preocupado com a nossa unidade, mas que para que ela entrasse nesse mundo aqui. Isso aqui foi criado em 2007, tem 13 anos só, aliás, tem 12 anos e meio, e tudo se transformou de lá para cá. Teve uma época que o produtor, que continua sendo inovador, e a gente tem que reconhecer isso, mais do que reconhecer, a gente tem que louvar isso. O produtor brasileiro é muito inovador, muito corajoso, nunca teve proteção de Estado, então ele sempre esteve exposto à competição e por isso ele sempre esteve procurando inovação. Então o produtor lá atrás e a Embrapa, quando surgiu, com essa lógica de criar uma tecnologia voltada para o mundo tropical, porque o Brasil é o único país que consegue fazer de maneira diversificada e competente agricultura no mundo tropical. Então, quando esses dois indivíduos se reuniram, uma instituição Embrapa e os produtores, através também das suas instituições, a gente começou a construir esse Brasil do agro. Mas em 2007, quando a gente tem aí a chegada do celular, eu estou simbolizando, materializando nisso, mas é muito mais do que isso, o mundo se transforma profundamente e só por causa disso é que hoje nós estamos nessa pandemia
e conseguindo, bem ou mal, fazer todo esse tipo de comunicação. A XP noticiou agora de manhã que até dezembro não vai ter nenhum movimento e já está falando em talvez até não ter, não sair mais desse processo digital. É claro que a XP, Google, tem outras características, diferente das nossas instituições. Mas tudo isso só aconteceu porque o mundo digital foi sendo construído, e do nosso lado, a gente precisava levar, então, produtor e tecnologia, produtor e Embrapa, para esse lado digital, para esse novo mundo representado pelo celular, vamos dizer assim. E isso não foi fácil, Léo, no primeiro momento, porque a gente percebeu que existem mundos diferentes que ainda não são totalmente convergentes. O pessoal da física, o pessoal que trabalha com computação, eles vivem num mundo muito diferente do pessoal que trabalha com a vaca. E olha que eu estou falando ainda em termos de academia, estou falando do zootecnista. Ontem foi Dia Nacional do Zootecnista. Então, juntar isso foi o primeiro desafio. E a gente vê como que a Universidade Brasileira, que está completando 100 anos, como que ela tem competências. E quando a gente foi conversar com esse pessoal, foi vender água no deserto, porque as pessoas já estavam a fim de fazer, estava precisando só um processo de conexão. E aí depois a gente foi conversar com as instituições, e a FAENG é uma das que participa do Ideas for Milk desde o início. Então, em resumo, a gente tinha e tem o mais difícil, que é competência na oferta de tecnologia. Isso eu estou me referindo às universidades, aos institutos estaduais, e empresas de pesquisa, a própria Embrapa, e tem quem quer inovar, porque produtor é louco por novidade, é até perigoso você chegar com uma novidade e ele deixar de lado aquilo que já está funcionando bem para assumir risco desnecessário de algo que ainda não foi testado. O que precisava, então, era levar para esse mundo digital. E o que significa o mundo digital? No primeiro momento, todos nós achamos que isso é algo que veio para encarecer. É claro que não. A tecnologia vem. Se uma tecnologia não melhora o produto ou o serviço e não barateia, ela não é adotada. É racional o processo de adoção tecnológica, mas precisa fazer com que a tecnologia seja multiplicável. Então, nós da Embrapa, a gente tem muito claro, isso é uma posição que não é só da nossa unidade, da diretoria da Embrapa como um todo, nós precisamos cada vez mais estarmos próximos do setor produtivo. Estou me referindo aí ao produtor, estou me referindo à indústria, porque a indústria agrega, gera valor ao produto primário, para que a gente possa chegar no mercado consumidor e fazer com que o consumidor tenha aquilo que ele está procurando. Mas para fazer todo esse processo, necessariamente a gente tem que estar trabalhando sobre a ótica digital, porque aí, Léo, vem uma coisa que é vital. A gente vai começar a reter jovem no campo quanto mais tecnologia digital tiver. Então, esse é um outro aspecto que a gente está trazendo. A gente vai rejuvenescer a agricultura e a FAENG está dando uma belíssima... A gente tem que guardar essa data de hoje, porque tudo tem que ter o dia referencial. A FAENG está tomando uma iniciativa que é viabilizar os jovens que são do meio rural e que não sabem o que é uma vaca, não sabem o que é um pé de café, fazer homenagem aí ao Breno, mas que consomem leite e derivados e que consomem café, que os jovens, principalmente o pessoal da tecnologia, ama tomar café, se Léo sabe disso, esse pessoal, eles têm uma vontade louca de fazer diferença. E aí a gente, por outro lado, tem o produtor que tem, como você disse, as dores, tem os dados e também tem uma vontade louca de fazer a diferença ganhando competitividade. E do nosso lado, tem um conjunto de pesquisadores, e eu falo também em nome da universidade, de gente que quer fazer diferença aportando conhecimento, anos e anos de estudo. Quando você junta tudo isso, alguma coisa dá certo? Não necessariamente. Não necessariamente. No passado dava. Por quê? O que falta aí? Falta um processo mais sofisticado de você ter capital, né? E aí entra toda essa experiência que o Justino está trazendo, de trazer capital. Mas como é que você traz capital? Olha, todo mundo tem algum recurso, principalmente com taxa de juros zero, que é o que nós estamos... Se a gente não tomar cuidado, nós vamos ter taxa de juros negativa na economia brasileira, em termos reais, descontada a inflação. Então, tem o capital que está parado,
e, ao mesmo tempo, ter uma porção de gente precisando de capital. Inovação é juntar conhecimento de um lado, colocar junto com o conhecimento pessoas que são empreendedoras e que têm coragem, e aí nós temos os jovens que têm a tecnologia, tem os produtores que têm vontade de fazer diferença, tem a universidade brasileira, mas aí precisa do capital. E é isso que eu acho que vocês estão oferecendo, não só para Minas, que é do tamanho de um estado agrícola, como é a França, mas para o Brasil e para o mundo tropical. Legal, Paulo. Você falou uma coisa muito bacana, né? E vou dar um exemplo na prática. Né? Depois que eu comecei a postar nas minhas redes, né, que eu estava envolvido com o agro e tal, aí um amigo meu, que eu conheci aqui de BH, me mandou uma mensagem. Ele até te conhece, é o Viana, que tem aquele Instagram do Viana na Lida, né? Ele é um youtuber do agro, e ele era daqui de BH, fazia festa aqui e tal. Falei, cara, que isso? Falei, não, eu, minha família tem fazenda, e eu vim para cá, e ele tem uma maneira de explicar, né, muito didática e tal, e é isso mesmo, a partir do momento que o agro vai dando essa perspectiva, a pessoa volta para o campo, né? O jovem, o filho do fazendeiro. Isso é muito legal. E tem até uma pergunta que tem a ver com o que você falou. Apenas empreendedores, depois, Aretu, você está me pedindo aqui, pô, o nome de quem está perguntando, não sei se tem jeito. Apenas empreendedores mineiros ou abrangência nacional? Não, aqui o nosso programa, eu vou responder aqui, tomar a liberdade de responder, né? Porque essa pergunta é fácil. Se é fácil, eu mesmo respondo. Não, é um programa nacional e até mundial, né, Justino? Você, né, a gente está mapeando soluções de tecnologia, né, de startups. Não precisa ser só inovações tecnológicas, né? Pode ser soluções que geram valor para a cadeia produtiva do agro do mundo inteiro, né? Não é só mineiro. Esse programa é mundial, né? O agro brasileiro é mundial, né? Então, acho que é... Então, vamos embora. Silvana, mas, ó, eu queria ver com você, né? Você já fez o mapeamento das dores, rodou o estado de Minas todo, haja bota... Né, falaram que eu tenho que usar bota, eu já estou usando bota agora. Haja bota para usar esse estado inteiro. É, e empresas de tecnologia, startup, já tem alguma no radar aí? Né? Qual está sendo o perfil? Como é que está? Né? Aproveito para lembrar, ó, no dia 4 de junho, nós vamos fazer o nosso primeiro Investor Day, né, Justino? É, então, nós já estamos mapeando, está aqui a Aretuza, a Gisele, a Amanda, nós já estamos mapeando startups para o nosso primeiro Investor Day. E aí, Silvana, já tem alguma no radar aí? Tem coisa boa para a gente? Já tem solução massa aí para a gente ligar com o povo na ponta? Já, Léo. É bem interessante, né? Porque antes de nós lançarmos esse trabalho, nós já começamos a falar dele. E aí nós temos um canal de inscrição aqui no Sistema Faeng. E algumas startups começaram a se inscrever nela, já querendo contato conosco. E, ao mesmo tempo, nós lançamos outro trabalho que nós chamamos de desafio tecnológico. É, muito por causa da pandemia, nós queríamos soluções, startups, pessoas que estavam fazendo alguma coisa em relação a comercialização, conexão de produtores. E aí nós já tivemos... avaliando startups nesse período agora, algumas muito interessantes de comercialização direta, de exportação, de logística, de rodada de negócios. Então, todas essas, videoconferência com baixa conectividade, assistência técnica remota... Então, tem surgido de tudo as pessoas nos procurando, e que são soluções que realmente a gente vê que o agro precisa. Então, nós estamos fazendo uma nova negociação, vamos escutar outros que estão chegando, né? Vamos ver o que é condizente realmente para o produtor, para nós estarmos levando, ajudando essas startups a entrarem realmente nesse mercado e levarem o produto final que o agro precisa. Legal, eu acho que é uma oportunidade muito grande, tem muita solução, muita gente precisando, né? A gente viu a historinha aí da Paula, né? Quantas pessoas na nossa história, nosso storytelling, quantas Paulas existem no Brasil que conseguem vender para o mundo? Muitas, né, Léo? Às vezes a gente nem conhece, agora nem conhece, a gente está tendo oportunidade. Você faz, porque, na verdade, a venda não é simples para uma startup, né? O cara está começando, ele consegue vender ele para uma fazenda, para duas,
mas ele não tem o aval, a credibilidade, né? A network. A partir do momento que quem tem uma solução tecnológica que está gerando valor, procura a gente, porque nós vamos dar essa capilaridade, né? O papel nosso é expandir essa solução para mais pessoas. Ah, mas eu tenho receio porque o meu produto não está preparado. É aí que a gente entra investindo, né? Se a tecnologia da solução ainda não está preparada para atender um, dois, três, precisa ampliar, a gente entra junto. Ah, preciso de mais equipe, a gente entra junto. A gente atua diretamente na dor, né? A gente vai exatamente o que o empreendedor precisa. O que ele precisa é ter um bom produto, já está vendendo, ele já tem que ter emitido nota fiscal, né? E para que a gente possa escalar essa solução dele. Aí, Breno, voltando em você aqui, você que está aí, né, convive com a turma dos sindicatos, com o produtor na ponta, né, a gente sabe o quão complexo que é. Acho que achar a dor é a parte fácil, né, porque tem demais. Buscar a solução também não é difícil, né, porque quando a gente joga nessa rede que existe no Brasil e no mundo de empreendedores com vontade de fazer, a gente acha a solução para a necessidade. Mas o desafio nosso é a implementação, né, Breno? Fazer com que ali... Porque o cara do empreendedor tem várias prioridades. O produtor rural, né? O cara do ciclo do agro, ele está ali matando um leão cada dia, tem que pagar uma conta, né? Ele está pensando no hoje. Como é que a gente faz, né? Qual que é o nosso papel aí no sempre, né? Isso aqui é um investimento do sempre, né? A partir do momento que o cara implementa uma inovação, uma tecnologia que vai aumentar a produtividade dele, é o sempre, né? E o brasileiro não tem cultura do investimento a longo e médio prazo, né? É um investimento hoje, mas que vai gerar resultado muito tempo. E esse desafio da gente chegar lá na ponta e fazer a implementação da solução? Temos força para isso? A FAENG, com a sua capilaridade, com seus agentes, como é que nós vamos fazer isso na ponta? Liga seu microfone para a gente aí, Breno. Ô, Léo, essa pergunta ela tem duas respostas. Primeiro, usando muito o que o Paulo falou, existe o produtor, ele é ávido por tecnologia, por inovação, e ele está disposto a ter uma certa ousadia, percebendo que aquilo que está sendo incorporado pode mudar positivamente o seu negócio. Hoje, no agro mineiro, e quando eu falo agro mineiro, é óbvio, é brasileiro, o que nós estamos fazendo aqui não é uma reserva de mercado para Minas Gerais, ao contrário, o que nós queremos é tornar o Brasil o mais competitivo possível. Hoje, as parcerias, a estratégia que nós temos com cooperativas, associações, sindicatos, tudo isso eu acho que é uma grande rede que nós poderemos explorar para chegar no produtor e mostrar que aquilo que está sendo feito, obviamente, vai mudar para melhor a sua vida. Mas, mais do que nunca, reforçando o que todos nós falamos em palavras diferentes, nós temos que ter um produto bom. Não basta a credibilidade do sistema, a competência da FTJ, a Embrapa por trás, todos nós trabalhamos. Se aquilo que nós estamos fazendo, de repente, serve para matéria de mestrado, esse tipo de coisa, mas não chega no produtor. E a gente vê isso muito no nosso meio. Então, o objetivo principal é tudo que fizermos que chegue o produtor possa, de uma forma amigável, usar e, mais do que isso, melhorar a sua performance enquanto produtor rural, enquanto agropecuarista, naquelas dores que hoje ele entende como incuráveis, e a ideia principal é levarmos a ele a solução, participarmos dessa solução e torná-lo cada vez mais competitivo. Porque não é hoje o importante não é ele ser competitivo, é ele ser mais competitivo do que, por exemplo, o produtor de flor de um outro país europeu ou asiático, seja o que for. Ou seja, hoje, com a globalização, não adianta fazermos o nosso dever de casa. Temos que fazer muito melhor do que outras economias que hoje têm muito mais condições econômicas
de subsidiar, de várias outras coisas que o Brasil não tem. Então, isso é fundamental, justamente a inovação em busca da melhoria da competitividade, menor custo de produção, e tudo isso para o produtor traduz em quê? Recurso entrando no seu bolso. Porque muitas vezes nós que trabalhamos dioturnamente nisso, um ano inteiro de trabalho, a gente não consegue vender objetivando rentabilidade. A gente consegue vender abaixo e a marca prejuízo. E a nossa ideia é justamente esta, é buscar as dores, os gargalos e fazê-lo cada vez mais competitivo. E isso é sinônimo do quê? É sinônimo de sucesso e dinheiro no bolso. Tem até uma pergunta aqui que eu acho que tem a ver. Né? A Simone está perguntando como o produtor se envolve. Né? Eu vou responder, mas quem quiser contribuir... Simone, o nosso programa é feito para o produtor, é feito para toda a cadeia produtiva do agronegócio. Tem várias maneiras de se envolver. Né? O Inais foi a campo... Né? A Silvana contou aí, foi lá, mapeou as dores da necessidade do produtor. Agora nós estamos indo atrás das soluções. E a partir do momento que a gente tiver as soluções, através da equipe da FAENG, das redes sociais da FAENG, nós vamos estar apresentando essas soluções para os produtores. E a partir daí nós vamos estar ajudando a implementar na ponta, né, essas soluções tecnológicas, porque nós estamos atrás de coisa que faz sentido na ponta, né? O que o Breno falou aí agora. A implementação é trazer... O que é que o empresário de qualquer área está querendo? Coisa que gere valor com menos custo. Né? Essa é a conta, é matemática. Né? Se você trouxer uma coisa que vai gerar um custo maior do que o resultado, ele não vai querer. Nós temos que trazer coisa que gere mais resultado do que o investimento e que seja de forma escalável. Então, esse é o nosso desafio. Buscar soluções que gerem valor na ponta. Então, Simone, essa é a maneira. Queremos os produtores ligados. E aquele produtor, aquele que quiser também participar investindo, né, no Novo Agro, daqui a pouco o Justino vai falar sobre isso, também é uma oportunidade. Ele pode participar das bancas, ele pode participar desse movimento todo, caso esse produtor rural queira participar diretamente do Novo Agro. Você quer falar, Silvana? Quero. Porque também, Léo, pode ser que o produtor possa querer passar para a gente novas dores. E exatamente, serão muito bem-vindas para que a gente possa estar buscando soluções para ele. Então, o produtor que estiver nos escutando, o produtor que vê isso, entre em contato conosco no Sistema FAENG, na Novo Agro Ventures, no final nós vamos colocar o nosso contato, e coloque para a gente quais são as suas dores. Né? Porque nós vamos ver se são as que nós já temos ou se é uma nova dor e que nós podemos estar ajudando a solucionar. Tá? Serão muito bem-vindas o que vocês nos trouxerem também. Boa, Silvana. Ô, Paulo, olha, um papo legal que a gente teve outro dia foi sobre a questão de compartilhamento, né? O Breno queria falar. Quer falar, Breno? Desculpa. Não, é só para complementar. Eu acho que o ponto importante do que nós estamos começando hoje é a conexão nossa com o produtor rural. Isso é fundamental. Nós temos os nossos endereços eletrônicos, e-mail, Instagram, Facebook. É importantíssimo que o produtor se conecte também. Tem que ser uma via de duas mãos. Nossa para o produtor e vice-versa. Para que aquilo que nós estivermos solucionando, resolvemos, realmente chegue no maior número possível de produtores rurais. E isso é imprescindível a presença deles e a ajuda deles também. Ok? Essa colocação é muito importante. Né? O sistema FAENG, o Novo Agro Vence, está aberto a receber. Nós estamos na era do compartilhamento. Né? Então, nesse sentido, Paulo, a gente sabe que as transformações estão cada vez mais complexas no mundo, e o mundo agora é a era de troca, né? Compartilhamento, dividir para somar. Né? A gente vê o seu trabalho lá na Embrapa nesse sentido muito forte. É o que você falou, trazer o recurso, né? Dividir investimento, dividir os desafios. Esse programa ele é muito focado nisso, né? Trazer as pessoas para participar. Parou esse negócio de ficar pôr na culpa no governo, pôr na culpa no vizinho, pôr na culpa no colega.
parou das pessoas ter que ficar na arquibancada vendo o jogo rolando. Está na hora de jogar, né? As pessoas têm que entrar em campo e jogar. E esse é o desafio do novo Agro Ventures, trazer as pessoas, e o Breno colocou muito bem, a Silvana também, trazer as pessoas para o jogo. Não dá para ficar ali na arquibancada falando mal ou não participando. Conta para a gente como é que está sendo esse momento aí, né, do compartilhamento, da troca que você está fazendo na experiência, na prática, na Embrapa com o gado de leite. Tá. Ô Paulo, liga o microfone, por favor. Eu estava falando do passado recente, né? A Embrapa tem gente muito competente, então gerava uma tecnologia, essa tecnologia era passada para assistência técnica, ou oficial, ou privada, e chegava até o produtor. E boa parte dos produtores já buscavam a tecnologia diretamente com os técnicos da Embrapa. Esse modelo mudou. Hoje, a Embrapa e as universidades geram tecnologia. Essa tecnologia vai ser, na verdade, melhorada. Então, ela não é uma tecnologia pronta ainda, é um conhecimento. Ela vai ser melhorada com os aportes que vêm, os sinais que vêm de mercado. Isso quem capta são as empresas dos diferentes segmentos de atuação. É claro que eu estou pensando mais no leite, mas isso vale como regra geral. E a própria empresa, que é a Embrapa, quando olha, acha que é ali a parceira, ela também olha para frente e percebe que tem outra parceria que ela tem que fazer, que é com o processo de distribuição. Eu vou tentar pegar aqui um exemplo, o pessoal, por exemplo, de produtos veterinários, mas poderia ser também da parte de nutrição. É claro que essas empresas hoje cada vez mais são tecnologicamente muito sofisticadas e elas trocam com a Embrapa e fazem junto com a Embrapa soluções, mas elas precisam levar esse conhecimento. E aí, para chegar ao produtor, elas têm que ter vários canais de distribuição da tecnologia. Isso não existia no passado. Era produzir, era pão quente na padaria. Você fazia o pão quente e tinha alguém que comprava. Hoje, o processo está tão mais sofisticado, que você tem que segmentar para quem que você está distribuindo, para chegar à tecnologia correta do tipo de produtor que está demandando. Então, isso exige, necessariamente, um conjunto de energias em prol da mudança, da transformação. Não dá mais para fazer verão sendo uma andorinha. É caro, é muito caro fazer inovação, o processo em si ele é caro, depois é claro que o resultado é muito benéfico para todo mundo, mas o processo é caro, é de risco, porque antigamente você fazia uma tecnologia... Eu sou da época que carro mudava, era farol, e era inovação de um ano para o outro. Hoje as transformações são radicalíssimas. Em 3 anos você tem um outro carro completamente diferente, e olha que não é o setor mais inovador, não, porque eles são avessos à competição. Então, nós precisamos estar juntos, e acima de tudo, nós temos que fazer atrair capital para dentro do processo. Os meninos de startups, eles são pobres. Eles são pobres, pobres de capital. Mas são muito, muito, muito ricos de energia e de criatividade. E com um detalhe, quando vem um cara lá da física, ele olha para o nosso negócio e vê de uma maneira completamente diferente. E aí é que vem a disruptura. E ele tem uma velocidade, ele pode errar e errar. E aí não fica tão caro, que é muito mais complicado para uma grande empresa. Por isso que toda grande empresa, e não há exceção, toda grande empresa é conservadora. Ela tem uma dificuldade tremenda para fazer qualquer movimentação. As empresas e as instituições. Então, nós precisamos estar junto desse pessoal e fazer o que é fundamental. Trazer capital para que eles possam... Esse é um ponto, tá? Trazer capital para que eles possam ter capacidade de crescer e ter a capacidade de distribuir. Daí que eu acho que o projeto de vocês ele é complementar a tudo que a gente tem visto, porque vocês estão entrando em duas lacunas. Né? E a gente, nós da Embrapa, nós queremos estar muito juntos, porque nós temos, vamos dizer assim, o departamento de P&D de toda a empresa. Nós podemos testar soluções, podemos gerar, testar, validar tecnologias. Mas vocês têm a possibilidade de atrair capital, né? E mais do que isso, de fazer
ou facilitar o processo de distribuição de uma nova solução. Daí que vocês estão vindo num momento muito bom, e essa pandemia vai passar, mas independentemente dela passar ou não, esse tipo de trabalho que vocês vão fazer já está consagrado. É nós começarmos a trazer mais energias positivas, mais instituições, sob a liderança de vocês, para que tanto os produtores, porque tem produtor inovador, Léo, eu sei que eu estou me estendendo um pouquinho, mas nós fizemos agora o desafio de inovação aberta, a gente esperava ter 4 ou 5 propostas. Eu cheguei a te falar quando a gente estava para lançar, nós tivemos 97 propostas, 97 propostas, desde grandes empresas, instituições, várias startups, e temos produtores que estão propondo alternativas. O produtor, ele pode ser investidor, ele pode ser o cara que traz a dor, como disse a Silvana, ele pode ser o cara que resolve testar a tecnologia na propriedade dele, e ele pode ser o cara que, no final das contas, vai ser o beneficiário intermediário, porque quem beneficia no final das contas é o país, o consumidor, porque vai ter um produto de melhor qualidade, e o Brasil como um todo, porque precisamos fazer campeões, precisamos fazer riqueza, precisamos fazer ricos, e só há uma maneira de fazer rico, é atuação conjunta, focado, para que todo mundo saia ganhando. Muito legal, Paulo, isso é até inspirador, né? Eu acho que o momento que a gente está vivendo aí do coronavírus, as pessoas, né, é uma fatalidade, mas as pessoas vão sair melhor, as pessoas estão compartilhando mais, têm mais compaixão, vão aproveitar esse momento, né, e sair com todo mundo como pessoa diferente, e é o que você falou, pegar os jovens cheios de energia, cheios de vontade, né, unindo o recurso das empresas que muitas vezes não pode arriscar. Por isso que esse modelo do Novo Agro Ventures é muito bacana, né? Ele justamente pluga todos esses atores com perspectivas reais de resultado para todo mundo, né? É um compartilhamento, é um modelo muito legal. E eu quero aproveitar que tem mais perguntas. Ó, tem a pergunta do Samuel, até conheço ele, o Samuel Schettino. O programa era para quem quer começar um agronegócio? Ó, Samuel, você que quer aproximar do mundo do agronegócio, é interessante entrar como investidor. O propósito nosso não é para investir em quem quer começar um negócio, um produto de agronegócio. É para investir quem já tem, né, o produtor que já tem um negócio, e nós vamos plugar na tecnologia. Mas só de você, e você tem condição para isso, que eu sei que você é meu amigo, investir dentro do projeto, dentro do programa, você vai estar próximo de produtores, você vai estar próximo de investidores, você vai entender as necessidades, vai facilitar na hora que você quiser montar o seu produto, o seu projeto. Então, eu te convido aí para você participar como investidor. Eu acho que vale a pena, viu, Samuca? Outra pergunta legal aqui, Justino. Ó, já liga seu microfone aí que nós vamos... Com essa pergunta aí, nós vamos passar a bola para você. A pergunta do Flávio. Né, como é, na prática, o papel do investidor e das startups? Né, então, eu já completo com uma outra pergunta. Toda a nossa conversa aqui foi no sentido seguinte. Chegamos à conclusão que o agro precisa de tecnologia, né, que tem um gap muito grande no setor do agronegócio. O Brasil é o celeiro do mundo, mas falta tecnologia para a gente ser ainda mais protagonista. E o Novo Agro está vindo para ocupar esses gaps, né? Conta para a gente aí como que investidores e como funciona para poder envolver aí nesse projeto que realmente é incrível. Bacana. Eu vou apresentar aqui, vou compartilhar com vocês 6 lâminas, só para a gente ter uma visão geral do todo. A ideia aqui não é fazer uma oferta, a gente está explicando o conceito do que está. E tudo começa com o Investidor Anjo, que é um movimento que começou nos Estados Unidos, é isso que a gente vai estar falando, tá? Então, eu vou compartilhar aqui, eu pedi licença para vocês, compartilhar uma transparência aqui e a gente possa, sem querer ser professoral, né? Mas é importante ter um alinhamento. Então, tá me enxergando, Léo? Tá, tudo certo. Tá ótimo. Tá legal. Então, gente, só para vocês entenderem aqui a parte da teoria, né? Que a gente vai aplicar a parte teórica, um pouco do que está por trás, rapidamente, né? Para quem está entrando nesse mundo aqui, acho que a gente tem um papel importante de transferir conhecimento desse mundo de inovação, né? É um mundo que já existe
né, há décadas ali, 12, 13 anos nos Estados Unidos, vindo no Brasil nos últimos 10 anos, 11 anos. Existe hoje um mundo, e acho que um dos papéis importantes do novo agro é catequizar, ensinar, transmitir esse conhecimento. Então, me desculpe se vou parecer bem professoral, mas a ideia aqui é passar conhecimento, tá, para quem está assistindo. Então, o novo agro, ele nasce com a visão de curto, médio e longo prazo. Então, para vocês terem uma ideia, esse gráfico aqui é um gráfico usado no mundo todo sobre a inovação usando startups, né? Então, aqui tem todo desde o ciclo zero, passando por equívoco, quando a startup ela consegue estar faturando, ela atingiu ali o ponto de equilíbrio financeiro, e aí ela vai tendo, captando recursos e até virar uma grande empresa. Então, que isso é o modelo que existe. Essa barrigudinha aqui, essa barriguinha, tem um nome bacana que chama Vale da Morte, é onde morrem as startups, os projetos de inovação, quer seja muitas das vezes da academia, como bem disse o Paulo, quer seja de startups normais. Então, 75% das startups morrem aqui no Vale da Morte. Então, como que começa todo esse processo, essa jornada de inovação? Normalmente com projetos de pré-acelerações, né? Pré-aceleração. Aqui vai, né, dar os parabéns aí para o Sebrae, que tem feito um trabalho espetacular, né? Aqui o CID tem feito um trabalho muito bacana no período que ele está. Então, existem vários programas de pré-aceleração, inclusive um que a gente vai estar fazendo também no Novo Agro. Então, é quando as pessoas têm a ideia. O nosso trabalho, ele entra aqui, entre a pessoa já tem a ideia, já tem o que a gente chama de MVP, já tem um produto mínimo, mas ainda não está faturando, não está escalando, né? O produto ainda busca como buscar mercado, que a gente chama de identificador real. Não vou usar todas aquelas palavras bacanas, né? O produto market fit, mas ele está buscando se identificar. Então, é aqui que nós entramos, da fase zero até a fase 2, né? Onde a gente vai trazer uma estrutura corporativa para dentro dessas startups. E depois, gente, o venture capital no Brasil internacional, ali o nível 3, que é o investimento em dinheiro e tal, existe muito recurso mundial, no mundo todo, no Brasil, excelentes venture capitals, né, que é fundo de investimentos, que investam. Então, o que, que nós queremos? Pegar as startups que estejam no estágio 1, no 2, no 3, para que a gente possa chegar no nível 3. Fazendo um paralelo aqui, nós estamos criando uma grande fazenda, as startups são o equivalente aos nossos, aos bois, né, aos bezerros que a gente vai pôr ali, a gente vai crescê-lo para que a gente possa vender ele no final. Então, e aí, transmitindo esse know-how, esse é o modelo. Se vocês pesquisarem, esse é o modelo do mundo todo. E aí, falando um pouquinho do nosso, do Novo Agro, o Novo Agro Ventures é uma SA, a gente está falando, a gente está buscando um grupo de investidores anjos para estar investindo, vou estar explicando isso aqui, mas a ideia aqui não é, a gente não vai tratar de valor, de oferta, eu estou explicando, é um conceito, é importante aqui, o aspecto aqui é muito mais educacional. Do outro lado, com esse recurso dos investidores anjos, né, da FAENG, da própria FCJ, a gente cria um time, né, focado na gestão do portfólio, então nós vamos selecionar 30 startups, vamos desenvolver. O Léo é o CEO, a Aretuza é a CEO, diretor de operações ali, então nós temos uma equipe dedicada para atuar, o que engorda aí o boi é o oi do dono, então a gente precisa de gente full-time pensando nisso, não é só recurso. Um centro de serviço compartilhado, quer dizer, fazer menos com mais. Então, as startups têm uma necessidade de venda, de jurídico, de marketing, de contabilidade, de captação com outros investidores. Isso tudo a gente tem um centro de serviço compartilhado, que é importante. E, gente, e para a startup fazer negócio, ela precisa de network. É isso que a gente está oferecendo, via FAENG, via o grupo FCJ. Então, nós precisamos, a startup, ela atender a dor aqui do pecuarista, ou a do agronegócio de Minas, e por que não do Brasil todo, né? E por que não pensar, igual o Paulo falou, né, de soluções para o exterior? Então, são quatro pilastras do nosso modelo estrutural, né? Aí eu falei de investidor anjo, né? Muitas pessoas têm dúvida, então eu vou trazer só um conceito aqui, que está lá no site da Anjo do Brasil, talvez a maior referência do movimento anjo do anjo aqui no Brasil, né? O Cássio Espino começou isso muito antes de todo mundo pensar. Então, investimento anjo, investidor anjo, é aquele, né? É um investimento efetuado por uma pessoa física com recurso próprio.
Só que ele não põe dinheiro só, ele tem interesse em fomentar o empreendedorismo, acompanhar a evolução e contribuir com o negócio ou setor. Então, o que a gente chama de smart money, né? Então, ele não é um. Ele não está aqui comprando um título, uma ação, de uma bolsa de valores. Ele está ali, ele tem know-how, ele quer participar, ele quer desenvolver. Então, a gente, né, a expressão que o pessoal normalmente é o smart money, né? É o dinheiro com conhecimento, com know-how. Eu gosto de pensar que é smart money com propósito, é dinheiro, é network, conhecimento, mas que tem um propósito, né? Porque a gente está falando aqui, não é só pelo dinheiro, é o propósito de desenvolver a cadeia de agronegócio no Brasil. Então, isso aqui está. Depois, quem quiser conhecer mais sobre o investimento anjo, eu indico o Anjos do Brasil aí como uma fonte de referência absurdamente confiável. Então, fica aí. Mas o conceito é esse. São pessoas físicas que investem normalmente entre de 10 a 500 mil reais, 30, 50, quer dizer, é um investimento próprio. E aí, explicar a união desse esforço. Nós vimos lá a Paula ali com o produtor. E o Novo Agro é um fruto, né? É uma união de esforço entre o Sistema Faenga, através do INAIS, com a FCJ e com um grupo de investidores anjos, né? que queiram estar ali junto com a startup, passar know-how, que queiram estar acompanhando, que queiram estar conosco, muitas das vezes, no dia a dia. Claro, dentro de um modelo de governança. Nós temos um modelo de governança, né? E o Novo Agro vai desenvolver e selecionar startups para a gente investir. Tá? Como que eu faço para ser investidor anjo? Gente, aqui o investidor anjo tem que conversar com a gente, aqui não é uma oferta, a gente vai ter que, é feito de forma individual e particular, o Léo, vou te explicar ali, o Léo entra, eu, outras, explica como que funciona, o que que é o smart, como fazer, como sujar a mão, sujar a botina, então aqui é que a gente faz aqui, isso que não, a gente não faz oferta pública, a gente está falando aqui, tem interesse de conhecer, saber mais? Ah, como que funciona o investimento? Individualmente, particularmente, entender o seu momento, a sua característica, te trazendo. Para isso, a gente tem uma equipe toda preparada a fazer. E, gente, pensa em investir com um propósito, né? Então, assim, um investidor anjo, uma pessoa física que queira ter o propósito de ajudar a agropecuária e ganhar dinheiro, né? Então, primeiro, é em grupo, né? Um grupo de investidores anjo, uma equipe dedicada, né? Para engordar o boi, ele precisa do oi do dono, recursos compartilhados, e a meta é a gente ter 30 startups, chegando a 40, e um ecossistema em nível nacional, que nós temos hoje. Então, esse aqui é o modelo, é a união, né, dessa experiência, desse network da Faeng, desses 70 anos, Vinais, da FCJ, e com investidores que queiram, têm o propósito de ajudar, de investir, de estar junto conosco nessa jornada. Tá? Para vocês entenderem, né, novamente, o que a gente vai fazer? A gente tem, nós vamos selecionar 30 cotas, são 30 cotas na primeira rodada, buscando fundador. O que a gente está buscando nesse momento? É fundadores, pessoas que queiram tocar a gente, ou os pilares ali, né, da fundação do Novo Agro, junto com a Faeng, junto conosco. São 30 cotas, e depois a gente faz uma segunda rodada com cofundadores, depois que a gente entra com investidores, uma terceira rodada. Quem tiver interesse depois, bate um papo, conversa, vê valor. Isso aqui não vou entrar nesse mérito, aqui não é para ofertar nada. Eu estou apresentando o conceito. É importante todos entenderem o conceito. Poxa, eu entendo de água. Eu quero estar junto. Então, existem formas de estar conosco, né, nesse ambiente de uma forma muito segura, de uma forma muito madura. Lembrando, gente, que investir em inovação tem risco, tem um punhado de risco. A gente tem várias fórmulas. Hoje, né? O investimento anjo no Brasil tem uma regulamentação, tem uma portaria da Receita Federal, tem uma lei específica que já traz. Então, a gente tem uma equipe muito forte jurídica para nos apoiar em como fazer isso conosco. Tá? Mas será feito de forma individual e particular e pessoa a pessoa. Falando um pouquinho para concluir, o que nós somos, né? Onde que a FCJ tem? Hoje, o Léo falou no início, nós estamos hoje aí com várias frentes, né? Temos presença de Bauru, praticamente temos Venture Builder esparramado aí nas principais capitais, várias verticais, né? Com o João Zica ali na Construtec Innovation, na Energia, como nós falamos, Saúde Vento com Fábio Feras, ali Campinas com Sky Ventures Aeroespacial. Temos as Corporate Venture Builder, né? A Varejo Ventos com a CDL, com a Câmara de Dirigentes Logistas saíram na frente também, junto conosco, na Varejo Ventures. Temos a Farm,
que foi a última, que é a união de duas empresas, uma mineira e uma paulista, para montar um varejo focado no setor farmacêutico, foi a Caçula aí, nós lançamos dia 11 de março, né, impressionante, assim, 3 dias antes do corona, e tem sido um sucesso absurdo, está em Indiana, né, que é uma rede de farmácia de teoflotônico, a Drogal de Piracicaba, juntaram, junto com a FCJ, nós montamos o primeiro corporate venture builder do setor varejo farmacêutico. Então, mandar um abraço aí para o Alexandre Matar, ali, né, o CEO de teoflotônico, da Indiana, da Drogal. Você vê, São Paulo, café com leite, juntando para fazer uma iniciativa, é bem bacana. E aí nasce o Novo Agro Ventures, que aí é mais um componente desse todo. Então, gente, o Novo Agro, ele interliga. Se ele quiser conversar com uma startup que está lá em Curitiba, nós temos gente em Curitiba, no Triângulo Mineiro, no Rio de Janeiro, em Campinas. Então, o Novo Agro nasce com essa capilaridade aí. Tá? Eu vou deixar aqui, quem quiser falar, o Léo é o CEO, eu faço parte do conselho ali junto com a Silvana, junto com outras pessoas. Esses são os contatos, Léo. Fique à vontade para acioná-lo, para bater um papo. Ah, eu quero entender mais como que é o investimento, como que eu participo. O investidor, ele investe, pode participar? Pode, sim, pode participar conosco. Então, a ideia aqui é Smart Money com propósito, né? Propósito de transformar a sociedade, propósito de deixar um legado para a sociedade, impactar o pequeno agronegócio. E o Paulo falou, foi muito feliz quando ele falou, no final, gente, a gente vai beneficiar é a sociedade brasileira, né? Esse é o nosso foco, é o nosso objetivo, mas no final das contas, quem vai ganhar é o Brasil como um todo, né? Isso nos motiva muito, é o que nos faz caminhar todos os dias nesse sentido, tá? Interrompendo aqui a transmissão, eu não queria ser muito professoral, mas é importante passar os conceitos, né? E quem quiser saber mais, igual eu te falei, como que é investir, qual que é o valor, o Léo Dias está aí, eu estou à disposição também, o Inácio está à disposição, é smart money mesmo, existe com a característica de investidor anjo, a gente não está buscando ninguém aqui para investir 1 milhão, 10 milhões, 5, não é isso, é um investidor que faça diferença, que possa estar com a gente ali, dentro e fora da porteira, junto conosco, tá? Então, eu convido aí para participar dessa revolução conosco, né? Então, legal, Justino. Normalmente, o ticket de investidor anjo é em torno de 50, a partir de 30, 50 mil, quer dizer, tem todo a história do investidor anjo no Brasil começa nisso aí, né? Então, eu acho muito legal, assim, na visão do investidor anjo, Justino, desde o dia que você me convidou, assim, eu acredito que esse programa ele tem 3 pilares na visão do investidor. Primeiro, questão financeira, né? Qualquer pessoa que investe pensa nisso de resultado. Mas os outros pilares, para mim, são cruciais, assim. O segundo pilar, para mim, é aprendizado e network. A partir do momento que o cara está dentro desse mundo do novo agro, né? E ele vai com... Vamos supor que ele é do agro. Ele vai conviver com pessoas de startup, com pessoas de tecnologia. Então, ele vai estar participando da transformação digital. Vamos supor que a pessoa é da tecnologia e quer aproximar do agro, ele vai estar convivendo com a turma da FAENG. Então, se o cara fosse pagar uma MBA, né, eu acho que o aprendizado é melhor na prática, né? Então, eu acho que o segundo pilar é conexão e aprendizado. O terceiro pilar, que eu acho aí que você falou muito bem, é o legado, né? É o dinheiro do bem, né? Quando você pega seu recurso e vai investir num projeto que vai movimentar uma economia inteira, né? Um setor como o agro, um pouco de cada um virando muito, isso é transformador. Esse projeto é empolgante por isso, né? Trazer as pessoas de forma colaborativa, o Paulo falou isso muito bem, para que a gente possa transformar um setor que é o agronegócio, que é o motor da economia brasileira e mundial. Então, é fascinante fazer parte dessa história, desse trabalho. E eu queria aproveitar, né, e falar aqui algumas das considerações, nós estamos chegando no final. As startups que querem participar do projeto, o Investor Day vai ser no dia 4 de junho. A gente, todo mês, né, Justino? A gente deve ter um Investor Day. Ele é contínuo. O primeiro vai ser dia 4 de junho. Nesse Investor Day participam os técnicos da FAENG, né, participam os investidores. A gente tem as pessoas para já começar a escolher as startups, como disse o Justino aí, nossas vaquinhas, os nossos bois, que nós vamos engordar e conectar com o mercado. Então, quem quiser participar aí, as startups, as empresas de tecnologia, entra no novoagro.ventures.com
e faça sua inscrição. É, eu acho que é o melhor canal, mais rápido. Você que está aí nos assistindo, de startup, é uma grande oportunidade. Segundo ponto importante, eu queria lembrar para vocês que, né, nós estamos aqui ao vivo nessa live, mas quem não pôde assistir vai ficar gravado, né, nas redes da FAENG. Então, compartilhe, assista novamente, tire a dúvida. Nós estamos à disposição, né, para que você possa interagir e conhecer mais sobre o nosso programa, que realmente é um programa inovador, é uma coisa muito desafiante, mas que tem um propósito muito legal, né? Nós temos uma missão muito importante, que é de levar a tecnologia para o produtor, né? Eu acho que nós estamos trazendo aqui um trabalho diferenciado para mudar a economia no país inteiro. É, nós estamos fazendo essa parceria, iniciando essa parceria com a FAENG, que é a federação, a maior federação da agricultura do país, mas a gente sabe que aqui na live já tem gente de Goiás, né, da FAEG, já tem gente da Bahia, o Brasil inteiro está olhando para Minas Gerais, querendo entender que negócio é esse, né? Eu acho que isso é muito legal. Minas Gerais inspirando o Brasil, eu acho que isso é muito bom e a gente tem essa capacidade. É, eu queria aproveitar para as nossas considerações finais, queria que cada um desse uma palavrinha breve aí e agradecer, né? Nós estamos aí com quase 300 pessoas agora na live, né? O pico de audiência, viu, Justinho? Sua fala segurou o público. Está quase uma Ivete Sangalo aí na audiência. Roberto Carlos, melhor. Roberto Carlos, desculpa, gente, né? É porque eu sou da Bahia, né? E eu queria aí, vamos. Né, Paulo, manda uma mensagem aí para a turma de Juiz de Fora, para o Brasil, para o povo da Embrapa, do gado de leite, né? Vamos trazer o povo do leite para perto da gente aí, para a gente fazer um trabalho junto. Eu tenho certeza que nós já estamos trabalhando juntos. Chegada da Silvana na FAENG foi um processo muito interessante. A gente percebe claramente a inspiração que ela traz. É muito bom saber que o Breno, o Dr. Roberto, confiam nesse trabalho e estão avançando. É muito pouco tempo, 11 meses, para que vocês já estejam agora nesse processo aí de criar parcerias completamente inovadoras, como estão fazendo aí com o Justino. Queria dizer da nossa satisfação, a Embrapa quer estar com vocês, a gente tem tudo para cumprir etapas interessantes, a gente conhece muitas startups do leite, e a partir de agora a gente está publicamente aqui assumindo mais um compromisso com a FAENG, de ajudar o agronegócio brasileiro, mais especificamente o agronegócio do leite, dada a nossa competência, a trilhar um caminho que é o caminho do sucesso nesse novo mundo que já existe, que é o mundo digital. Obrigado pela oportunidade. Essa data está marcada na história do agronegócio brasileiro e está marcada na minha história de vida. Muito obrigado pela oportunidade. Poxa, Paulo, muito legal ouvir isso. Eu queria aproveitar e fazer um convite. Nós vamos começar com o novo Agro Talks. Eu queria te convidar para ser o primeiro entrevistado aí em junho. Eu vou te ligar para a gente pegar, eu sei que sua agenda é concorrida, né? Vai ser um papo um a um aí para a gente estar mensalmente recebendo pessoas ilustres aí como você, para a gente estar debatendo esse momento aí, né, de como aproximar das cadeias produtivas do Brasil. Espero que espero que você aceite esse convite. Já está aceito, Léo, está aceito. Não vou conseguir 300 pessoas. Mas pelo menos umas 40, 50 a gente consegue. Boa, boa. A gente põe uma banda de fundo. A gente chama o César Menotti e o Fabiano para tocar nos intervalos, aí a gente aumenta. Justino, obrigado, foi ótimo. Essa não foi nada professoral, foi muito boa a sua explicação, né? E tamo junto aí, obrigado pelo convite. Obrigado por ter participado aí da nossa live. Obrigado, eu agradeço a todos aí. Desejo aí a todos muita saúde, muito sucesso e que a gente puder, tu fica à disposição junto com o Léo para tirar qualquer dúvida, ok? Silvana, obrigado, agradecer a Gisele aí nos bastidores, a Amanda, a Aretuza, as mulheres no poder, né, Silvana? Eu tenho uma gatinha em casa, a Gabi, né, ela manda em mim, tem o Lucas também, tem minha esposa, a Dani, né, a história do home office é super legal, que minha mulher vira para mim, pega uma caixa, ela esquece que eu estou trabalhando. Né, as mulheres no poder, é muito bom ter vocês no agro, né? Outro dia eu estava conversando com uma startup, ele falou comigo que teve um evento de mulheres do agro em São Paulo, que foi o melhor projeto que ele participou, que as mulheres são focadas,
elas têm o poder de decisão, resolvem na hora. Né? Então, obrigado por ter essa oportunidade da gente estar junto aí trabalhando com vocês. Nós que agradecemos também a todos que estão nos assistindo, né? Esperamos que vocês estejam conosco nesse trabalho. Quero agradecer o doutor Paulo aí por ter aceitado o nosso convite de estar participando conosco. Foi um prazer muito grande, porque ele realmente tem feito um trabalho em cima da inovação, né, do agro de Minas, levado ele para o Brasil também, e é um grande parceiro nosso. Agradecer ao Sistema FAENG por estar acreditando. Somos uma equipe, como você diz, Léo, de mulheres, né? E mulheres turbinadas. Então, a gente sempre está pensando em algo mais para fazer algo mais. E nós confiamos muito nesse trabalho. Agradecer ao Justino aí por estar conosco, ter confiado também e ter feito todo o desenvolvimento do processo junto conosco, ajudado a montar tudo para hoje a gente estar aqui lançando. Obrigada, Léo, Aretuza, que estão aí começando conosco. Tenho certeza que vai dar certo e confiamos todos vocês para estarem conosco também. Muito obrigada, viu? Valeu. Ô, Léo, quero aproveitar e agradecer também. Você falou dos estados, mas nós sabemos que também o pessoal da CNA, Senar Nacional, estão nos acompanhando. Quero agradecer, né? A gente faz parte de um processo junto com eles também, que é o Senar AgroApp, que também está preocupado na inovação chegar até o agro. E o Inais faz esse trabalho junto com o Senar Nacional. Muitas das nossas viagens nós fizemos junto com eles, o Hackathon. Então, nosso muito obrigado por vocês estarem nos acompanhando aí hoje, conhecendo mais de perto esse nosso trabalho. Boa, Silvana. Há 10 dias atrás, nós fizemos o lançamento interno para o Sistema FAENG, né? Queria aproveitar, agradecer ao doutor Roberto, né, por ter acreditado, né, nesse projeto incrível. A FAENG está realmente... O Paulo fala muito disso, né? O Paulo Martins fala muito disso. A FAENG saiu na frente, né? Não tá, o agro não para, a FAENG não para, né? Isso é muito legal. Podia estar aqui em home office esperando a corona passar, mas nós estamos aqui gerando resultado, né, Breno? Agradecer toda a equipe do Sistema FAENG, né? E quando nós temos lançamento, pessoas da FAENG já estão investindo, né? Agradecer, isso é muito legal. Agradecer o Cristiano Nassif do Senar, né? Agradecer o William dos novos negócios, né? O pessoal está acreditando realmente, Breno. Desafio é grande, mas nós estamos conseguindo, né, Breno? Conta aí pra gente. Obrigado por tudo. É muito bom conviver com você, Breno. Você é um cara muito positivo, joga a gente para cima o tempo inteiro e o seu conhecimento está sendo muito importante para esse trabalho nosso. Bom, obrigado, Léo. Obrigado. Bom, primeiro eu quero agradecer a todos. Paulo Martins, em especial, eu acho que abrilhanta e valoriza toda essa live, a experiência que ele tem, a reserva moral que é. Isso aí nos engrandece muito, muito obrigado, viu, Paulo? Justino, nosso parceiro, o Léo, a Silvana, estão todos conosco aqui, mas é muito importante, o foco nosso do Sistema FAENG, óbvio, não pode deixar de ser o produtor rural. Mas entendemos isso uma oportunidade, primeiro, para o produtor melhorar a sua performance, para ser um facilitador. Para os sindicatos, que podem ser nossos parceiros, sejam eles investidores ou não, estão com outros, é a razão de ser também da FAENG. E a oportunidade que todos têm de investir num ramo que só faz crescer. E quando o Paulo falou que é uma coisa de Brasil, eu já pensei numa coisa de Brasil, mas um pouquinho diferente. Isso aí é você ter a oportunidade de comprar o alimento que você dá para a sua família, para o seu filho, para os seus netos, muito mais barato do que estava há tempos atrás. Esse é o sentido de inovação. É aquilo que chega não só no produtor, mas principalmente nos maiores economistas do Brasil, que, na verdade, é a dona de casa, que sabe que é quando existe inflação e sabe quando não existe inflação. Ou seja, é uma política do ganha-ganha. Melhora o sistema, ganha o produtor, ganha os nossos investidores, não pode ser diferente, estamos num país capitalista, mas a sociedade como um todo provavelmente seja o grande ganhador disso aí. Quero agradecer a todos, Léo, colocar, como sempre, a FAENG à disposição, o nosso presidente me pediu para que falasse isso, mandasse um abraço a todos, e
tudo que melhore a vida do produtor e, em consequência, melhore a vida da sociedade como um todo. Somos parceiros, trabalhamos juntos e, com certeza, acreditamos que as coisas vão melhorar. Então, é mãos à obra, é trabalhar em cima as coisas, como você falou. O agro não pode parar e, como representantes, não podemos parar. Então, vamos para cima. Obrigado. Tá sem microfone, Léo. Opa, fui tão bem o tempo inteiro e no final... Mas, mais uma vez, agradecer ao Sistema Faeng, a Embrapa Gado de Leite, a toda Embrapa, a FCJ Ventures, toda a equipe, né? E um agradecimento especial a você, né, que ficou com a gente, acompanhando essa live, muito legal. A gente sabe que está tendo várias lives, né, e a gente fica muito feliz, né, da pessoal que está acompanhando. E estamos aí, está lançado o novo Agro Ventures, onde nós estamos conectando o agro ao tech. Valeu demais, tamo junto, sucesso a todos. Uma boa semana. Valeu, sucesso. Tchau.